O que foi, tio Sam? Você achou realmente que ninguém descobriria seu segredinho? Meu nome é Polar e hoje eu vou tratar de um assunto sério, talvez o mais sério desse canal. Você sabia que seu youtuber preferido mente pra você? Tio Sam, você provavelmente já ouviu falar desse nome, se você tem um canal de opinião ou frequenta a comunidade. Tio Sam é um dos três colossos da segunda geração, junto com Z e Wolf. Mas vocês sabiam que ele tem um canal de reflexão? Isso mesmo, meu caro amiguinho, o tio Sam criou um canal de reflexão em total segredo, e o nome desse canal é Vartim, e agora eu irei apresentar as provas. Casa caiu, tio Sam, a casa caiu. Primeira prova, as vozes são idênticas, só muda que no canal do tio Sam ele parece muito mais triste. Prestem bem atenção nas vozes. Também tem um canal de gameplay mais focado para o humor e é um dos, ou se não, o melhor amigo do Psycho aqui no YouTube. Pelo menos é o que aparenta. Mas tudo bem, bora ir pro fator principal desse vídeo. Recentemente eu tava navegando por esse Twitter tão polêmico. Tipo, tá muito polêmico o Twitter. E eu me deparei com um tweet do Icaro onde ele. É, conteúdo fácil. Provavelmente você já viu um vídeo assim no YouTube. E também, provavelmente, ele foi feito por alguém da comunidade. Muita gente acha que ter um canal de comentário ou reflexão é fácil. E bom, na verdade é muito fácil. É muito fácil você criar um canal, dar um nome pra ele, colocar uma foto de anime e uma capa qualquer. Tu viu aí, mano? As vozes são idênticas, velho. A segunda prova é que o tio Sanja fez vários vídeos de reflexão, reforçando mais ainda que ele teria criado um canal só pra isso. Ele fez um total de 14 vídeos de reflexão. E o que muda é que ele parece estar bem mais feliz fazendo reflexão do que opinião. Caso você esteja tendo um dia ruim, gostaria que soubesse que você é tão legal. Tipo, você percebe isso? Você é incrível. E cara, se com todas essas duas provas que eu te apresentei você ainda não se convenceu que o Tio Sam criou um canal só pra isso, essa prova aqui é a prova definitiva. Como podemos observar aqui no canal do Tio Sam e no canal do Vartim, eles têm uma coisa em comum. Se liguem, mano. Os dois canais têm a letra T no nome, mano. Só isso já entrega, já entrega tudo, Tio Sam. Lembrando que se você gostou desse vídeo, deixa um like aí, cara. Não custa literalmente nada e você me ajuda bastante. Eu sei que o vídeo ficou um pouquinho curto, mas foi só pra dar uma descontraída mesmo. O meu amor.